Olha isso, bom. A geladeira indo se embora dentro da água, doido. Meu irmão. Tá porra, ali. Puxei água demais, doido. Meu irmão. Oxe, passa não, aqui não, mano. Tu é maluco, doido. Ai, doido, boy. Se aqui tá assim, o rio ali encheu, viu? Ah, porra. Mas tá descendo. Mas gente, é muita água, meu Deus do céu. E os boi ali dentro? E os boi tá tudo afogado lá. Olha meu carro. Ah, água onde é que tá? Olha meu carro. Meu Deus do céu, as coisas do povo descendo já. Um bujão de gás, Jesus do céu, passa logo. Meu pai do céu, olha pra ali. Meu Deus do céu. Ai, meu pai do céu. Jesus.